Em nome do presidente Manuel Fernandes, eu quero cumprimentar todos os presentes e quero agradecer pelo convite. Na verdade, eu estou muito satisfeito de estar aqui agora no momento com vocês e expor a secretaria e colocar a Secretaria de Obras à disposição e explicar também as nossas dificuldades que a gente tem na secretaria. É uma secretaria ampla, todos vocês sabem disso, é uma secretaria com algumas dificuldades, nós somos limitados, porque nossos recursos realmente são poucos. Nós não temos nenhum tipo de fundos para poder manter a secretaria. É uma secretaria que atende a maioria. Por exemplo, manutenção é muito difícil de fazer. Eu não sei se em outras cidades é a mesma coisa, mas no município de Capim Grosso a manutenção é muito difícil. As pessoas às vezes não colaboram, o município não tem recurso, e aí você fica com aquelas dificuldades. Mas eu estou tentando, o município, o prefeito, tentando atender a todos, lógico, os seus limites, porque nós não temos realmente recursos para isso. E eu vi aqui na realidade, pelo menos vereador, todos realmente são pessoas que entendem de urbanismo, todos os vereadores aqui presentes, eles entendem como desenvolver os trabalhos. Às vezes chega lá solicitando, a gente não tem como dar um jeito, mas eles têm uma ideia e aí ajuda. Eu estou muito feliz com essa realmente equipe de vereadores nesse momento, porque eles realmente estão lá para nos ajudar. Eles chegam lá, não tem, não, vamos dar um jeito, eles explicam, às vezes eu não tenho nem ideia de como fazer, e eles dão uma sugestão. Então eu quero agradecer realmente a todos os vereadores, a comunidade de Capim Grosso também, que tem muita gente que colabora, que vai lá dar sugestões. A gente não tem um 086, mas a gente já solicitou o prefeito 086. Eu gostaria que as pessoas realmente fossem à prefeitura, solicitassem. Eu vou dizer não, porque não tenho recurso, mas infelizmente eu não vou dizer, eu não vou deixar sem resposta. Eu também quero dizer a vocês, acho que vocês estão acompanhando, nós estamos fazendo um trabalho agora no município, visitando os povoados, estamos tentando fazer uma limpeza mais séria, uma limpeza mais centrada. Fizemos o peixe, fizemos caiçara, água nova, vamos fazer Planaltino dia 4. E a semana é a Semana Santa, deu um tempo aí, porque está fazendo o cemitério, terminando. O presidente me ligou a semana nervoso, achando que a gente não ia terminar de limpar os cemitérios. Eu até falei, seu Mané, o senhor me conhece desde pequenininha. O senhor sabe que a gente não vai conseguir limpar. Eu não vou conseguir atender, talvez até terça-feira, mas agora eu já liguei, já estou terminando de lavar as carneiras, o carro já foi para lá agora. Eu acredito, seu Mané, que nós vamos conseguir atender o senhor em indicação na data certa, viu? Jandira, eu tenho marco. E eu gosto muito de visitar o cemitério, porque eu acho que nós temos que respeitar os mortos. Eu respeito muito quem já morreu, as pessoas quando morrem pensam que foi embora, mas não, fica na nossa memória. Então, o cemitério de Capim Grosso, aí eu já estendo aos prefeitos, eu cobro do secretário, mas a responsabilidade é dos prefeitos, né? É inadmissível que o cemitério tenha tanto carrapicho. O cemitério de Capim Grosso está cheio daqueles momentos, está espiando o cemitério, onde as pessoas que fizeram mortais, as pessoas que contribuíram para o crescimento da cidade estão lá. E os prefeitos, todos, não ligam com o cemitério, como a senhora não, os prefeitos, eu nunca vou aqui botar a culpa no secretário. Mas eu fiquei só contando o acontecimento, explicando para o senhor que realmente o peixe terminou de limpar todo o peixe, Morro Branco terminou de limpar Morro Branco, Caiçara termina hoje, Caiçara, né, termina hoje Caiçara, o Belas Artes terminamos, Belas Artes limpar, o Planaltino terminamos, a Barra Fria terminou de